o seguinte: A partir das, das informações exibidas na figura ao lado, julgue os itens que se seguem a respeito das fórmulas da ferramenta Excel. A fórmula estatística igual med abre parênteses a 1, 2.c2 permite o cálculo da mediana das células referenciadas, certo ou errado. E aí, pessoal? O que vocês acham desta fórmula, desta função estatística chamada MED? Será que ela calcula? Ela permite o cálculo da mediana? Então vamos entender o seguinte. Quando nós usamos o Excel, isso é muito importante saber até você separar aqui só a planilha e a função MED, acompanha ali, tinha a função igual média abre parênteses a um, C 2 eu separei só a planilha com os valores e a própria função MED. A função MED do Excel não é a média aritmética. Porque no Excel a função que resolve a média aritmética é a função chamada média. A função MED, MED, é justamente o que a questão cita. Retorna o que nós chamamos de mediana. Lá na matemática nós temos a mediana e aqui no Excel, para retornar o resultado da mediana, nós usamos a função MED, MED. Professor, mas o que é a mediana? A mediana é o valor central. Então, por exemplo, nesse caso apresentado na questão, quando ele colocou mede A1, dois pontos C2, isso quer dizer que ele quer verificar qual é a mediana da célula A1 até a célula C2, já que o dois pontos significa intervalo. E para definir o intervalo, nós vamos fazer o seguinte: pegamos a primeira indicação que vem antes dos dois pontos, que é A1, vamos colocar aqui um pontinho na parte superior esquerda desta célula A1, dois pontos C2, quer dizer, de A1 até C2 localizamos a célula C2 e colocamos um pontinho aqui na parte inferior direita. Agora, nós vamos ligar esses pontos de A1 até C2 e C2 até A1. Perfeito. Agora nós temos que colocar esses valores apresentados para extrair a mediana de forma mais simples, vamos colocar eles em ordem crescente para descobrir qual é o valor central. Então, pegando esses seis valores que compreendem o intervalo A1 até C2, em ordem crescente, eu teria o 3, depois do 3 seria o 4, depois do 4, o 5, depois do 5, nós temos o 6, depois do 6, o 7, depois o 8. Perfeito. Eu coloquei os seis valores apresentados aqui em ordem crescente. Agora fica mais fácil extrair a mediana, o valor central. Mas espera aí, nós temos três valores aqui na esquerda e três valores na direita. Percebe que não tem exatamente um valor central. Na verdade, aqui eu poderia imaginar que nós temos dois valores centrais, né? Os 5 e o 6 estão fazendo aqui a função de valores centrais. Mas não pode ser a resposta da função média porque ela só aceita um valor, um resultado. Então, quando a quantidade de valores é par, nesse caso, um, dois, três, quatro, cinco, seis valores, nós temos seis valores. Nós vamos ficar com dois uh, ali no meio. O que eu quem tem que fazer com esses dois centrais? Nós vamos separar esses dois centrais aqui, como eu acabei de fazer. Vamos somar e dividir por 2. Quer dizer, vamos fazer a média desses dois valores centrais aqui. 5 mais 6 dá 11. 11 dividido por 2 dá 5,5. Então, o resultado dessa minha função média vai ser 5,5, que é a mediana dos valores apresentados nesse intervalo. Isso eu tenho que fazer quando a quantidade de valores é para. Então, lembra, primeiro eu vou verificar o intervalo, sei que são esses seis valores. Depois eu vou colocar eles em ordem crescente e se a quantidade de valores for par, eu pego os dois centrais e realizo a média deles. É só somar e dividir por 2. 5 mais 6 dá 11. 11 dividido por 2, 5,5 é o resultado dessa minha função mede, extraindo a mediana. Quer ver? Vamos fazer isso na prática aqui do meu Excel? Acompanha. Eu vou colocar igual med. Que é para retornar a mediana, abre parênteses a 1,2,C2, um, como a questão pediu, e vou pressionar Enter. Pronto, 5,5 foi a resposta. Ok? Agora, vamos fazer mais um pouquinho. E se a quantidade de valores apresentados for ímpar? Exemplo, se eu coloco igual média, abre parênteses a 1,2,C1. Um, quando eu coloco A12.C1 nesse outro exemplo que eu tenho aqui, agora observa comigo: é a mediana da célula A1 até a célula C1. Na verdade, é esse intervalo aqui que compreende, que está aqui destacado em azul, como vocês podem enxergar, que compreende o valor 4, o 5 e o 3. É só esse intervalo de cima, porque agora eu não botei A12.C2, eu botei A12.C1. Então, são só essas três células. O que, que eu tenho que fazer com essas três células? Colocar em ordem crescente. Qual é o menor valor aí? É o 3. Depois do 3, é o 4. Depois do 4, é o 5. Então eu vou analisar entre 3, 4 e 5. Entre 3, 4 e 5, qual é o valor central? Já que aí a quantidade é ímpar, são três valores, daí tem um central. O 3 é o menor o 4 é o central e o 5 é maior, então é 4 a resposta. Nesse caso, nesse exemplo agora, quando eu pressionar enter, a mediana deu 4, a função med retornou 4, porque agora 4 é o valor central que eu pedi daqueles três ali de cima. Mas quando a quantidade é para, aí vale a regrinha que eu passei. Bota em ordem crescente, pega os dois centrais, soma e divide por 2 e obtém o resultado da mediana. Claro que a questão nem pediu isso. A questão Simplesmente perguntou. A fórmula estatística igual média, abre parênteses a 1, 2 C2, permite o cálculo da mediana das células referenciadas? Sim, porque a função do Excel que retorna a mediana é a função média. Então está certíssimo aqui a questão. Vamos marcar como certo. A função que retorna a média aritmética é a função média. Mas a função e MED, essa de fato retorna a mediana. Ok?